começo do Mortal Phoenix Rising, jogo novo da Ubisoft, lançou 2 dias, eu acho. Play 5, Play 4, Xbox, PC, a porra toda. Joguinho Breath of the Wild da Ubisoft. Carinha, esse cara é igualzinho o Link, tem estamina, movimentação parecida. Joguinho bom, vamos ver. Começo do começo, cara. O personagem acordou aqui e a gente tem que começar a lutar. Basicamente é isso. Demônio aí transformou os humanos tudo em pedra. Os deuses tudo sumiram. E Zeus foi buscar a vida de Hermes, de Prometheus. E estamos aqui. Of the immortals. He consorts with all mortals and immortals. Little he profits, but through the dark night, he continually tricks. That's nice. Who wrote that? My favorite poet, who just happens to not have been born yet. Ok, coisazinho pra ganhar algum poder, aparentemente, né? Que tem uma lira, tá vendo que ele pega aqui como objetivo de mapa. Com certeza não tem nada por enquanto. Olha, dá pra ver que os pássaros... Que os pássaros marcam os lugares sem coisa importante, tá vendo? Um pouquinho de pássaro aqui, um pouquinho de pássaro ali. Uma dano de queda, será? Vamos ver. Aqui eu não vou, né? Ele é... Ai, quase que eu vou pro saco. Dá dash no ar. Mas não por enquanto. Vai, vamos fazer o que o jogo tá mandando. Vai, pra dizer que a gente não fez a boa. My brother's sword! No! O irmão dele era um guerreiro ferradão aí. Descansa em pança. Nós vamos pegar na arma dele agora. Estilinho do personagem, a arma é muito... Kid Icarus, não é isso? Não antigão, óbvio. Aquele... Uprising, 3S. Que é o Pete que tá no Smash Bros. Desde o Brawl, you've always been my hero, my North Star. I will bring you back, I swear it. Phoenix had never been allowed to hold the hallowed sword, a gift from Achilles for bravery in battle. It balanced perfectly in his palm, as if forged for it. Achilles' sword? Brother must have been good in battle. Is something wrong with your voice? I never got a sword. Just saying. Phoenix looked up. He was not alone. Eita, mais demônio. By the gods! Stay back! He readied his sword for his first real fight. Opa, tudo bate com a rima. Agora não sei qual a graça disso. Ai, mas se eu tenho ataque pesado, se eu apertar o R2 não funciona nada. Parece que não tem mais dano por backstab, né? Phoenix felt his training come into focus. Bem joguinho de aventurinha mesmo, né? Você bate, até pega imagem de um personagem. Ah, hitbox só ataque. Bem legal. Should be able to survey the land from up there. É, aqui vem o... Não tem como, galera. Esse negócio entrou no DNA da Ubisoft. Escala as coisas e aí de lá dá um... Usa uma ação que descobre tudo em volta. Você não tem jeito.
hunted. Besieged by challenge, totally alone. This young hero was determined. Menuzinho, vamos ver o que a gente tem aqui. Mapa. Grande demais pra ser um jogo de aventura, né? Isso é outra coisa que os jogos hoje em dia têm que, pelo amor de Deus, tá acabando explorando o mapa. Meu objetivo e naquela parada escanear a área, beleza. Minhas armas, espada, mais 30% de dano. Quando eu estou com a vida cheia. Se eu chegar, se eu aumentar o nível dela, Perfect Dodge recupera 80% da minha vida. Acho que era Life Chunk, Health Chunk deve ser um pedacinho da vida. Habilidades. Isso aqui eu tenho ou isso aqui eu posso pegar? Não tenho nada, pelo jeito. Ah, quando tá maisinha é porque tá equipado. Não vou pegar nada. O que mais dá pra equipar nele? Espada. Isso aqui não fala o que é, não fala o que é, não fala o que é, não fala o que é. Roupinha. Half Chunk, nível 4, mais 40% de duração do stun. Do stun que eu dou, né? Não, isso aqui eu, não do, do stun que eu levo, né? Senão é ridículo isso. É, upgrade. Tá bom, precisa da... Ah, aqui precisa da joia azul, e, azul clara e vermelha. Aqui precisa da azul clara e rosa. Mais alguma coisa... Coisas que eu peguei, aqui são frutinhas ou flores e poções. Minha estamina, não sei o que é isso. Bom, tá aqui em cima tem minhas joias que eu peguei. Beleza. Save his fellow soldiers and brother. Boring! Can we skip this part? No. Ele não... This is important for the sense of atmosphere. Ele não pula. Quando você aperta o X e tá escalando, ele não dá um jumpzinho na parede pra ir mais rápido, isso irrita. Hermes, my old friend. It's an honor to finally meet you in person. Just don't tell anyone I'm speaking to you. I got in enough trouble for memorizing stories instead of tilling the soil back at home. And then the other soldiers? Well, they really don't appreciate a good story. Será que tem que subir? Eita! Não, vai cair não. Na cabeça dele, será? Deve ser. Phoenix's destiny was becoming clear. So far, all you have shown me is a mortal soldier who has fought one real battle, and Typhon grows stronger by the hour. Don't toy with me, Prometheus. I swear to you that soldier shall be our salvation. For if he fails and Typhon defeats us, Zeus, king of gods, the world will fall to chaos. Temple of Apollo. Vou vencer distâncias. Não viajarei. A griffin? They aren't real. Let me go! Help! O colega ali tá sendo carregado. I'm coming! A falta de expressão no rosto dos personagens é um negócio inadmissível, mas tudo bem. Revealing Icons. Quando você está usando a visão além do alcance, preste atenção no feedback que você vai receber quando estiver olhando para vários tipos de localizações. Aperta R2 para revelar os ícones permanentemente. Que louco! Você segura R2 e R2 fica pulando.
ainda, isso que eu vi. Nossa, que esquisito. É extremamente esquisito isso, gente. Mas através da vibração da R2 você sabe quando você tá mais perto de um. Objetivo. Bom tempo, parece. É, a gente vai ficar um tempinho aqui, parece, time. Pô, não podia revelar os dois uma vez? Ele não. Mas é coisa, hein? Certeza que tô deixando passar coisa ainda. Aliás, não tenho a menor dúvida disso. Parece que o controle tá vivo, é um negócio extremamente esquisito. Se tivesse com a câmera aqui, eu mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Dá pra ver o controle, o R2 pulsando assim. Aqui no meio. Aqui no meio. Tá cortando meu microfone, eu acho, né? Lá mais perto, assim. Que mais? Não há nada nessa floresta aqui? Opa, tem. Eu acho que é isso. Nesse tal lugar onde vou parar.
Cara, tem alguma coisa. É, cadê? É isso, acho que mesmo se tiver mais coisas, eu não vou ficar aqui não. Vamos jogar. É bastante coisa. Beleza, pra onde a gente vai? Não, ele não vai fazer um Leap of Faith, né? Primeiro que ele não vai fazer um Leap of Faith, porque eu quero pegar o que tá aqui. Tem que pegar Ambrosius. Prometheus! You worried, Zeus, about losing this bet? Please, he can't use it anyway. Yet. É como se fosse aqueles heart piece do Zelda. É, eu não acho que eu consigo pular mais ali na água não. Vou ter que voltar pra lá, senão eu vou morrer. E com certeza eu vou tomar dano se eu cair mesmo no braço dele daqui. Até que não. Pô, mas tomei dano quando eu pulei da cabeça dele? Tá bom. É, normalmente eu não vou no objetivo principal primeiro não, mas dessa vez eu vou porque... Eu não tenho mais habilidades ainda, né? Tenho pouca coisa, vou demorar muito pra explorar o mapa do jeito que eu tô. Phoenix felt Ligiron's blade with every step. Its weight a reminder of the heavy responsibility. You gave him your blade? Oh, Achilles. I meant to ask, why exactly would you expect to receive a sword from Achilles? Oh, as an offering, just a routine offering from someone who gazed into your eyes and told you you were special. That's all. I left a rose on his breastplate. Got something in my eye. Keep going. Isso aqui é bem focado no humor, tá, galera? É... Até o momento eu tô achando engraçadinho. Será que consigo fazer alguma coisa com aquela lira agora? Acho que ainda não. Então vamos até esse baú aí. Não dá pra quebrar esses blocos dourados? Não. Galho. Galho sim. Árvore. Não. Foi aquilo? É um urso de fogo? Vem aqui.
Aqui apareceu um triângulo lá. L1, L1, pare. É, peraí. Na hora certa, né? Ah, ele pode derrubar a árvore. Aparentemente não dá pra dar parry em todos os golpes. E não é o bola que desvia. Ah, Perfect Dodge diminui o tempo. Ô, oh, eu não tenho item pra recuperar a vida, tá, time? Assim. Tipo, vai ser bem mortal essa luta. Dizia eu, que é aritmética. Que horror. Parece que não é pra bater naquele urso. Mas eu quero ver o que era aquele triângulo que apareceu nas... quando eu cheguei por detrás dele. Opa, não vai dar mais. Será que dá pra matar ele? Bom, dá, né? É só desviar dos golpes. Vamos ver. Dou bem pouco dano nele, hein? Olha, cara, eu sobrevivi a 4 porradas dele. E é um pouco quebrado o hitbox dele, né? Esse golpe definitivamente não pegou em mim. Eu tomei dano da árvore caindo na minha cabeça. É, time. Famoso não vai dar. Mas tinha um baú aqui. Aqui. Baú do pra cá. O bicho vindo. O cara que vai na bosta. Ele meio que me abandonou já. Ou não. Ou sim. O baú tá aqui embaixo. A vida recupera? Bem, aparentemente não consigo quebrar isso ainda. Acho que minha vida não está recuperando não, né? Ovos de... Unlike the mortal flesh, which I refuse to eat, the pumpkin sprung forth defiantly, bursting with life. A lot of poetry for something they just got to stick in their mouth. Isn't that what the best poetry is about? Eu assumi que o baú estava atrás daquela parede. Na verdade, eu não olhei direito. Phoenix approached the axe, feeling it call to him. Looks like the axe of Atalanta.
must be a copy. Although... But before Phoenix could claim it, the axe was pulled into the pit by a terrible force. Who knocks upon my door? No one. You think that old trick will work on me? Come into my parlor. Send the Cyclops to the sailor. I would say, mas não deu muito bom pro cara que entrou lá na parada do Ciclope, né? Perfectly passable storytelling. I won't lie, there were moments that dragged, but you really got me with that ending. Now, let's settle up. Time for you to help me against Typhon. Que isso? It's not over. Olha os créditos. Not Zeus e Prometheus em tudo. Passagem no abismo. Tá bom. Indeed. What was this strange place? It's Tartarus. Just exactly where had Phoenix landed? Tartarus. The nasty abyss where I imprisoned Typhon. He must have opened rifts into the vaults of the underworld when he escaped. You know it, I know it. Say it. Phoenix was in Tartarus. Sure. I hate you. But aren't you intrigued? No. Keep going. Falaram que os puzzles desse jogo são lixo. Devem ser mesmo. You are either brave, little one, or very foolish. Let's see if you can meet my challenge, or if you will fall like all the others. Who are you? Hello? Potion, stamina potion. Entendi. Se eu seguro, eu uso o item que é a frutinha. Se eu aperto, eu uso a poção. Tá bom, toma cuidado com isso. Gosta de asa, né? Phoenix ran his hands over them, noticing that several pieces were missing, as if someone had ripped them apart. They seem to be man-made. I wonder how they work, if they even work. Muito Kid Icarus agora, muito Pete. Ou Dark Pete. É mais pro Pete. Double jam! Well, delícia! Sort of. The axe! The axe of Atalanta. Deadliest of hunters. Swiftest of heroes. Fallen at the hands of Typhon. Didn't I change her into a lion? You turned a lot of people into a lot of things. I need to stop drinking. Eita! Entendi. Mas o R1 ainda é minha espada. Entendi. Ah, os bichos se machucam. Mas o R2 é... Machadion.
essa barrinha azul? Você é Stagger? É Stagger. Dá uma missionada nos bichos. Isso aí, Stun God. I sense something more in you. A bolt of my lightning! Scattered, hidden by Typhon. It's over! Phoenix is Helios Ash! No one can handle those bolts but me! Oh, really? A replica of Zeus's lightning bolt? No way! Power surged through Phoenix. It was too much for him to bear. To me. Bye-bye, mortal. And then, just like that, it stopped. No! The wings grounded the lightning. They were designed to withstand storms. That shouldn't be possible. And yet, this is just the beginning. Ganhamos asa, machado e raio de Zeus. Acho que agora já dá pra começar a explorar o... Having plunged into the abyss of Tartarus and living to tell the tale, Phoenix emerged victorious. For now? That stranger I was chasing, where did he go? With the wings, he would be able to flit across the ancient bridge and find out. I wouldn't just strap on discarded junk. Who knows where those have been? Many a night, Phoenix had told tales of a genius, an inventor named Daedalus, and his extraordinary wings. Perhaps someone copied their design, Phoenix mused. So junk. Ooh, maybe it's cursed. É, tá bom. Eu não sei agora. Bom, pera aí. Tá, são todas as magias que eu tenho já. Essa skin. Tá bom, agora escolher pra onde a gente vai, chat. Tá bom, time, pra onde a gente vai agora? Pra cá, né? Que isso? Ah, agora se eu seguro o quadrado ele dá uma corridinha. Será que eu tenho estamina pra chegar ali? Acho que eu morro antes, hein, Clá? Que por ali, ó. Que isso, mano? Ah.
vou morrer na água. Acabar esse tamanho, ele deve morrer. O que eu acho ridículo, mas beleza. Tipo, um jeito de te impedir de chegar a alguns lugares, eu entendo, mas porra. Mais criativos, né? Pomegranate. Granate. Sei lá, que jogo. Tá, talvez por aqui siga, ou será que tem que ser por ali mesmo? Oi. Que é, né? Vai matar esse bicho agora? Ele não mira? Mira. Tomo dano só de encostar nele quando tá vermelho daquele jeito, é como se ele me queimasse. Esse queima é da parry mesmo. Ou perfect dodge. Dodge recupera minha vida, né? Então é melhor. Ele tá morrendo já, time. Tudo bem que eu gastei todas as minhas poções, né? Ai, vai cair na minha cabeça. Esperava um pouquinho mais, sei lá, um level up, skill, né? Falar que não tá valendo a pena não, essa luta aí não foi worth, como diz o outro. Será que agora eu consigo fazer esse desafio da Lyra aqui? Sei lá. Ah, caralho. E aí, brother, dá pra ficar? Charon's mark. Typhon stole those too? Charon was saving up for a bridge.
Caron é o barqueiro lá do Underworld. E ele tava guardando, mas fazer uma ponte pra ele não ter que trabalhar. Entendi. Tem que acertar a música. Mas porra, não é aleatório? Não tem uma dica? E é uma bosta ficar aqui. Se vá... Depois que eu pegar um arco, né? Deve ser mais fácil. Como é que eu não consigo acertar a terceira corda ali, né? Isso é uma dica, pô. Podia me tocar um pouquinho a musiquinha, né? Quando eu fico aqui. ADC Lobão, obrigado pelo follow. Bem-vindo ao Raptor Gaming. É. Pelo jeito. Bora fazer agora. Esse aqui tá marcado no mapa, né? Depois eu venho. Vai ser mais fácil quando tiver uma arma, um arco, sei lá, que eu consigo ficar daqui acertando as notas. Próximo. Ah, eu não vou. Eu vou morrer. Ah, não, perdi um de vida só. Cara, o bicho tem uma asa e dá glide. Tá bom. É, ainda, né? Depois ele dá glide. Tá bom, pra onde agora? Certo era a gente ia pegar essas coisas aqui. Eu acho que vai ser mais rápido quando tiver o glide, porque a gente pode subir nessa estátua e dar glide pra cá. Vai ter que ir nadando, nem pulando pelas pedras. Tem alguma coisa que tá aqui pelo mapa mesmo. Dá zoom. Ah, tô no zoom máximo. O que é isso aqui? Ah, é uma foto de alguém. Tá. Qual no Assassins? Brosia. Mas tá marcado com checkzinho porque eu já peguei. Pô, podia sumir do mapa, né? Esse baú aqui. Baú. Tá perto, teoricamente. Será que eu posso destruir os amigos dele? É o capitão? Não, também não. Duas coisas marcadas no mapa, tô me atrapalhando. Cadê o... Ele tem um amarelo aqui. Vou tirar um amarelo. Puta, nadar é chato, hein? Nem tem estamina pra nadar muito. De onde a gente for, eu vou morrer. Ah, não, aqui vai dar. Boa. Que isso? Já me perdi já. Pra cá. Cara, o pulo duplo gasta um quadrado inteiro da minha estamina, olha. Ah, se pá, agora o machadão destrói. Boa. Tá bom. Golden Amber. Blá blá blá. Pra aumentar. Olha, melhorar a poção. Então, minha poção. Por exemplo. Ah, tem que visitar o caldeirão de Circe pra craftar a poção. Não, mas não quero craftar, eu quero fazer upgrade aqui, boa. Preciso de 3 Golden Amber, eu tenho 3. Ah, dá pra fazer essa daqui também. Ah, mas deixa aí ainda, a gente não sabe, né? O que vai ser mais valioso mais pra frente. Deixa eu pegar uma parada de aumentar a skill também, né? Aqui, ó. Ah, tem um Godly Powers que eu posso usar e tem skills, tá bom.
apertar aqui. E duas moedas não deve dar pra nada. Ele só não, tá tudo trancado, tá com um cadeadinho. Tá bom, clã, não dá pra mexer em nada aqui ainda. Já pegamos o baú. Pra onde a gente vai agora? Tá explorando, cara. O mais legal desses jogos é explorar o mapa mesmo. Tá. Ah, dá pra dar fast travel. Pra cá também? Pra cá também. Mas não é qualquer objetivo, né? Ambrosia não, por exemplo. Tá, a gente vai ter que vir pra essa parte aqui do mapa. E essa parte aqui, nosso objetivo tá na frente, então vamos pra lá. Só pegar os itens que estão aqui. Pot? I'll take it with me just in case. Não sai nada aqui. Beleza, vamos de fast travel então. Fast travel pra Lyra. Boa. Vamos lá. Bom, o que eu ainda não sei fazer. Será que se eu estiver caindo muito e der um pulo no final, ele evita de eu tomar dano. Beleza. Não dá pra pular de basicamente qualquer altura, desde que eu não gaste o pulo duplo antes. Muito bom, muito bom. Ah é, a gente... Nossa, eu tinha até esquecido desse mano, foi sequestrado por um grifo. If only Legiron was here. He's the famous hero, not me. What am I going to do? Put the fiends of Tartaros to sleep with storytelling? Legiron é o irmão dele, que é um grande guerreiro. Ele foi cobrado e virou pedra. Olha a pedra! Parece alguma coisa. Tem uns inimigos. Toda vez a mesma coisa, apertando os botões errados. Tem que ser com um machado quando os caras estão de escudo. Não, não é pra fugir não. Pra matar uma amizade aqui. Eu tinha começado um Navigation Challenge? Tá bom. Acho que é isso aqui. Acho que agora deu. De carão, tenho quatro agora. Acho que isso aqui seria Athena. Saori! Saori! Tá bom. Save the stranger who cried for help. Tá bom, já vou, já vou. Mas antes, let me take a selfie. Ambrosia aqui é tipo Peace Heart, Heart Peace do Legend of Zelda. Esses galos aqui são do mal.
Acho não, são do mal. Vão ser cobrados. Será que é tipo o Uco do Zelda? Seria muita apagação, né? Uma homenagem. Vou ficar chateado se eu morrer. Um monte de Cucu me atacando. Só um segundo que eu estou pedindo minha comida, guys. Carrega. Que eu... A qualquer momento... Beleza. Esperar ver o que o pessoal tá em casa aqui ainda. O objetivo tá pra cá. A gente, na real, já entrou naquela ilha, né? Que eu falei que a gente tinha que entrar aqui onde tinha a maioria das coisas. Esse bar a gente não tinha que ir no objetivo não, mas vamos lá, vai. Estamos do lado. Puzzle aqui. Os carneiros. Eita! Gorgona! É, uma górgona, como eu disse. What's that glimmering? Depois da churrascaria. E ela comeu um negócio que brilha. Ouch. Stealth. Se agache ou se esconda nos arbustos para reduzir a visibilidade. Se for usado com sabedoria, não entendi o resto. Enfim, vai deitar. Ah, foi isso que apareceu no urso aquela vez. O que vai fazer aí, fia? Cara, essa parada do R1 ali, que ele gira a espada dele, é muito pit. Muito. Que é isso? Bracelete de força lá do Zelda também? Bracers. I've seen them in drawings. They can't be. Ah, but they were. Heracles, mightiest of mortals, slayer of beasts, defied Hera and accomplished the impossible wearing those bracers. And now they belong to Phoenix. Through dumb luck. Stop! Over here! Fight someone who's armed instead! Tá macho com esses braceletes, hein? Phoenix, after boldly besting the Gorgon that ambushed Heracles. Eita, what are you doing there? That thing with your voice. Força de Heracles. Heracles? Yeah, that. That is how it's supposed to be pronounced. Seems like Phoenix move objects pesados. Except I can't die. Segura ali aperta triângulo. By the gods. R2 atira, segura R2 pra jogar, triângulo desce. If only those bracers could move this one. Hades alive! You two, get a room! Parece que machuca, hein? Ele que pega? Não tô vendo. Aqui. Dizem que é bom
acertar o bicho, né? Recuperar minha estamina. Eles estão chegando. Porra, não acertei mais nenhum depois que o bicho começou a se mexer. Ah, legal, hein? Tem mais coisa pra jogar aqui? Eu acho que não. É, vai ter que ser a base do ódio mesmo. Tirando que não é o quadrado que bate, né? Abraço, passar bem. O que é isso que está acontecendo aqui? Só um segundo, plan. Na verdade, pedi minha comida aqui, já venho.
Show! Cadê minha tela aqui pra eu ver o jogo? Aqui, boa. Deixa isso aqui aberto. Beleza, time, acho que é isso. Agora... Ah, tem habilidades. Tá, ganhei essa. Pra onde vamos agora? Cara, o ataque do Mike tá muito... Esse microfone é ruim pra streamar. Peraí, deixa eu ver se eu arrumo isso. É... Cadê meus sound settings? Teste. É, tá muito ruim. Alô. É, tá bem ruim. É, deixa eu ver se eu consigo arrumar pelo Synapse. A ver... Nossa, agora tá bem melhor. Puta, outra coisa. Ótimo. Já que estamos aqui, aumenta mais um pouquinho e boa. Agora me dá minha tela aqui de novo. Tá bom. Dez para as 8, tá bom. Ah, galera, tem muita coisa aqui no mapa pra ignorar, né? A gente vai ter que vir pra nossa direita aqui pegar essa Ambrosia e esse chest. Missing Godly Power Required. Então eu não consigo fazer essa missão. Não consigo fazer essa missão porque eu não tenho o Godly Power que precisa. Tá bom. Tá bom. Agora tem um baú por aqui, certo? Tem, acho que dentro dessa parada aqui. Mas acho que eu não posso entrar porque eu não tenho poder pra fazer o puzzle. Mano, se eu soltar ele volta. Ele não deve ter alguma parada pra fazer aqui. Tipo, colocar um vaso mais... É, eu não tenho. Ele já falou que eu não tenho. O jogo falou isso, então... É, o baú aqui eu não vou conseguir pegar. Tá bom, o que mais? Tem pra lá.
Pra mim é a esquerda, ou para o sul do mapa. Esse aqui, ó. Sai aí, mano. É, eu não tenho a parada pra fazer aqui. Se eu ativei, ele saiu uma luzinha desse pra esse. Pra esse aqui, embaixo. Do de cima pro de baixo. Mas não é batendo. A única coisa que eu sei fazer é bater. Eita, tem uns mano aqui. Putz, eu vou ter que encher o stack. Ah, não. Grande abraço pros senhores, viu? Descansem bem aí, descansem em paz. Será que dá pra levar isso aqui até lá? É um rolezinho, hein? Ó, tá vendo? Falando que eu não tenho a parada. Ah, esse aqui foi. Sai daí, ó. É, mas aí aqui é um... Ah. Boa. Boa, boa, boa. É, aí é. Entendi, tem que ativar todas aquelas paradas lá. Eu ativei duas. A outra tá aqui. Não, essa foi a que eu ativei, cara. É, não adianta, claro, aqui não adianta. Vamos lá pra baixo então. Parada trancada aqui. Que provavelmente abre isso daqui. Ué, não consigo entrar por aqui. E aí aqui eu não faço nada. Ô, mano, não tem poder pra nada. Sentindo jogando um Metroidvania da vida. Sabe, você tem um monte de coisa pra fazer e você não consegue fazer nada no começo do jogo. Pode crer. Estão faltando duas ovelhas. Só pode ser uma pedra qualquer. Ah, não, tem outra ovelha aqui, ó. Deixa eu diminuir. Agora que eu aumentei a captação do sinapse, eu vou diminuir aqui. Pronto.
Agora não deve passar tanto pro vermelho, não vai estourar mais. É, esse aqui vem pra cá e drop. New gear, Man of Pride, helmets. Mais 150% de... Caramba! Que é isso? O que estão mandando aqui? Vai, eu quero tomar mais, suba aí. Senhor. Beleza, mandaram Pokémon aqui pra mim. Aqui parece aqui, ó. Ficou esquisito. Foi engraçado. Boa. Esse era o baú, certo? Esse era o baú, sim. Atrás de mim tem uma ambrósia. Onde tá ela? Ah, eu acho que vou machucar bastante. Que isso? É um... Acho que era um lobo, mas é um porco. E eu vou morrer. Ah, stunou o outro. Matou o brother dele. Grande abraço. Mas eu não devia ter tomado aquele dano todo não na queda. É. Ambrosia. Pra cima agora? Aquela hora era pra baixo. Ih, vou cair. Vou cair. Nesses jogos, galera, vou dar dica. Genshin Impact, Zelda Breath of the Wild. Foca em ganhar estamina, cara. Poder andar o mapa todo sem se preocupar. Ali, ó. Ih, tem uns outros porcos aqui. Vou matar esses mano aqui. A barra de stagger deles a gente vem rápido. Olha lá, foi. Caralho, que combo, hein? Ah, chegando no 30. Acho que deu 30 na real. Nada de dropped frames. Beleza, tá suave. Tá stout aqui. Dropped three, cadê minha ambrosia? Aqui. Eu tô com 4, quando que aumenta a minha vida? Tô com 5, aliás. Foi. Eita, não era nessa brosa que eu queria pegar, mas beleza. É, tem um baú na minha direita. E agora? É esse? Ou é esse? Vamos nesse, que eu tenho medo desse seu. Não, não é não, tá aqui perto. Aqui, ó. Caralho, esse bicho é grande, hein? É um minotauro, velho. Ele me viu. Quer dizer, ele não me viu, mas ele sabe que eu tô aqui. Será que eu consigo dar sneak nele? Vale a pena dar sneak ou jogar essa porra nele? Será que eu fiz os dois? Nossa, ele machuca, hein? Caralho, ele machuca bastante.
Ele vai jogar pedra em mim. Entendi. Puta, quando ele abaixou foi pra me atacar. Puta, é muito pouco que recupera minha vida esse... Nossa senhora. Esse... Dodge perfeito aqui. Só um segundo, clã. Eita, que eu tô colocando tudo errado aqui. É. Cadê aqui? Esse monte aqui tá no hard, né? Cadê meu options aqui? Gameplay provavelmente, né? Hard, tá bom. Beleza, tá bom. Deixa eu pegar um negócio aqui. Esse aqui que eu preciso ver pra ver o chat, beleza. O mano tá ali, né? Eu vou precisar de uma parada pesada pra pôr ali em cima, tá vendo? Você me viu, filho da puta. Me viu não, sabe que eu tô aqui. Será que o Slim aqui dá mais dano? Aquela porra, acho que não, a gente tirou metade da vida dele. Nossa senhora. Ele é muito grande, tem que dar dois dodge pra sair do caminho dele. Na real, eu tenho que jogar mais coisa nele. Não, não era pra destruir isso aí não, tio. Eita, ferrou. Oia, não deu dodge. Esse negócio de esperar pra dar perfect dodge não tá valendo a pena não, hein. Oh, é lentinho o loading desse jogo. Não, não é não. Rapidão. Impressão. Oh, mas da outra vez acho que tinha dado mais dano jogar essa porra nele, hein. Vamos ver. Acho que é isso aí mesmo. Famoso deu certo, não. Sai fora, mano. Ele desviou. Cara, isso vai metade da minha vida. Nem é tão difícil desviar, eu tô moscando, mano. Cara, não tem mais nada pra jogar nele? Like, really? Tá bom. Não, tem uma preda ali ainda. Acho que minha maior chance esse pá é encher o stagger dele, hein? Ai, caralho! Achei que ele tinha. Tem um negócio que eu não acostumo com esse jogo ainda. As animações dos bichos, que nem na hora que eu joguei o bagulho nele, ele abaixou. Eu achei que ele abaixou porque tomou dano, né? A hora de bater nele. Não, ele abaixou porque ele tava imune e tava. Ia me cobrar fortemente. Ó, clã, o que, que eu acho que eu vou fazer? Eu vou dar Zinc Attack nele agora. Por quê? Porque com esse Zinc Attack eu dou um dano.
Aí eu ainda tenho as paradas pra jogar nele, entendeu? Porque quando eu jogo nele, ele toma dano e não dá mais pra dar sneak. Olha aqui, ó, eu dou, ó, pau, dou isso aqui, vaso, pega essa porra. Jogo nele. Ah, ele pode pegar do chão as coisas dele pra jogar, entendi. Vai, caralho, pega essa porra. Deixa eu stagger dele. Aí, não era o R. Caralho, vocês viram o que aconteceu? Eu tomei full life, o kit kill. Ele, tipo, quando ele me atropela das outras vezes, acho que eu tava tomando. Não, acho que é porque eu tinha metade da vida só nesse porra. Sei lá, mas é isso, time. É, dá o sneak attack, stealth attack. E aí, depois começa a atacar as coisas nele. Quando ele dá stagger, enche ele de dano. Esse aqui ele já tomou já. Até dá uns. Só pra encher um pouquinho mais o stagger dele. Pega essa porra que vai tomar os dois. Será que toma os dois? Acho que não. Não custa tentar, né? Ferrou, ferrou. Nossa, vou morrer muito pouco. Ele tem que destruir essas porra aqui pra eu poder. Ah, eu consigo destruir também. Que delícia! Foi! Ah, achei fácil! Tudo que eu mato desses bichos grandes, eles vão parar mó longe. Às vezes buga essa parada dele de segurar as coisas. Hubris of the One-Eyed Giant. Esquisito, mas beleza. Vambora. Boa, hein, time. Essa foi boa. Eita, tem alguma coisinha aqui. Esse pote pode parecer. Esse pote de bronze pode parecer vazio, mas para Ares. Ele está repleto de embarrassment, de vergonha, de constrangimento. Vou pegar essa porra aqui. Isso aqui a gente já viu que não dá pra pegar. Falta só essa ambrose aqui e aí a gente vai pro objetivo. Acho que tô vendo nada aqui. Não, não é um cogumelo. Que isso? Huh.
Thiago, tenta se encher agora. Saindo barulho na... Acho que agora eu preciso diminuir um pouco a captação, hein? No meu sinapse. Na real eu já sei, eu vou deixar aqui mesmo. Mas eu vou colocar o filtro aqui no mic, ó. Filtro, noise gate. Aí agora quando eu falo ele pega, não me corta. E não fica capturando barulho, boa. Tá bom. Acho que agora tá bom, time. Se não tiver, vocês avisam aí. É, tá bom, subi aqui. Nossa, nem tinha percebido que tinha ficado de noite. Faz um barulhinho tipo dos homúnculos, anemúnculos e geóculos que você acha no... No... Bendito... No Genshin. Genshin Impact. Diminui um pouco aqui. É, deixa eu arrumar só um outro negócio aqui. Galera, acho que é isso, hein, do mapa aqui. Esse eu não consigo pegar, até essa parada aqui, ó. É, tem isso aqui também, tem toda essa parte aqui, mas eu quero pegar o glide antes de vir pra cá. Essa aqui eu quero pegar alguma coisa pra atirar, e essa aqui eu vou depois também, com essa aqui. Vamos, eu vou nessa lira então, e depois a gente vai fazer a quest. Minha vida tá com... Ah, minha vida diminuiu. A outra roupa me dava uma... Um life a mais, olha. Como é que eu mato isso aqui? É pra pular, né, espertão? Não, era uma arpia. Olha, sabia que dá pra fazer isso não. Loucura. Ah, caralho, entendi. Na outra tem que fazer isso aqui. Tem que decorar a small lira e fazer na alta. Mas essa que tá tocando ou essa aqui? É azul, amarelo, verde. Entendi. O que tá acontecendo? Peraí. Enfim, dizia eu. Pra vir... Tem fast travel de volta? Senão ferrou. Eu vou de volta pra cá, mas é porque eu tô aqui, se pá. Que essa tem... Bom, mas não é pra decorar, vai. Azul, amarelo, verde. Azul, amarelo, verde. Tá bom. É, o loading é rápido, mas ele dá loading no mapa, tá bom.
Ah, é, porque tá ao contrário. Pera aí. Azul. É, tá. O azul é mais difícil de acertar. Azul. Ah. Amarelo. Verde. Foi? Não. Cara, realmente isso aqui é mais... deve ser muito mais fácil com arco. Ui, foi batendo vermelho. Nada a ver. Eu tinha feito na cagada. Não tem nada aqui ainda. Realmente não tem fast travel pra lá. É, clã, vamos ter que ir à moda antiga. Pra cá. Ah, eu vou machucar. Deitar a estátua aqui. Será que dá pra subir isso aqui? Nem fudendo. É... essa roupa aqui não tá valendo a pena não, hein, clã. Eles não têm status básicos, tá vendo? Eles têm status... especiais só. E aí essa daqui... na real, é melhor usar esse aqui e trocar quando eu for lutar contra monstros únicos. Deve ser tipo aquele Minotauro. Tipo, eu perco uma vida, mas ganho 30% de defesa. Eu perco 25% de vida e ganho 30% de defesa. Então, teoricamente, vale a pena. O que vocês estão fazendo? Aquela ilha tartaruga ali, Mestre Kami, cadê? Tá bom, aqui, pra onde vamos? Pra lá mesmo, porque aqui eu não consigo ir. Pera, a ilha é meu objetivo?
ele era isso aqui. Parece que a ilha é meu objetivo mesmo. Não, a ilha não era meu objetivo. Ou melhor, a ilha é, mas acho que é embaixo dela. Interessante, mas né? Devia fazer isso mais. Track the Flame Man to the Turtle Shaped Island. Da hora que eu não li o objetivo, né? Tá simplesmente escrito no objetivo. Tá bom então, mas é, acontece que eu tô aqui já. Tem uma entrada? Ah, ele tem uma parada. Beleza, isso foi fácil. Cadê a outra paradinha? Tá aqui. If he fell into that hole, I'll save you. I promise. Ixi, lá vão nós. Tártaros de novo. Get this straight. Instead of heating up the temple of Apollo to speak with the Oracle, Phoenix is hightailing it after this stranger. Phoenix, truly a good person. So mysterious stranger. Eu acho que ali é tipo nível de dificuldade. The fact that he was getting ever closer to the temple of Apollo. Que aparece no começo ali. É um de três. Inflicted upon his brother and fellow soldiers. Oh yes. Remind me to erase my own faults with narration. Zeus, truly a good person, murdered his first wife by getting her to turn into a fly and then ate her. Wait, that's what happened to Metis? I thought she was visiting her sister in Babylon. Oops. Tinha que fazer outra. Ah, não, essa aqui eu não consigo levantar, é assim mesmo, e o outro tá ali embaixo. Da hora que o modo hard, teoricamente, não tem dica, né? Mas só tem um ícone lá, ah, não, acho que ali é o portal que eu trouxe. Tá bom. Portal de onde apareceu essa porcaria aqui. Beleza, bora. E agora?
menos pra ensinar a gente a usar essa porcaria aqui. Bonito esse lugar, hein? Olha o arco aqui, é que eu falei. O arco de Odisseu. Building power requires more than deft footwork, little one. Let's see if you have control. Who are you? Show yourself! Entendeu? R2 atira. Nossa, ele ele treme o outro analógico. Legal essa parada de... Tremeu, ele treme... Eu seguro com o L2 e atiro com o R2. O L2, na hora que eu solto, ele treme. Como se eu tivesse soltado a cordinha, sei lá. Ué. Acho que é esse aqui, né? Seemed easy enough to hit, but the third would require the focus of a master archer. Forget it! Kids today play seashells, they skip rocks, stare at the wall, you know, they're hyperactive. This from the god who thinks a week constitutes a long-term relationship. Porra, podia passar ali no meio, né? Oh, não posso soltar ali dois quando eu tô mexendo com essa flecha aqui. Tem que vir por baixo, depois por cima. É igual o batirangue do Batman Arkham. Qualquer Arkham. Keep that steady hand, little one, and you might just survive. Símbolo do God of War, o Omega. Tá bom, o que eu tenho que fazer? Ah, nada, só ir embora. Tem mais um puzzle aqui, né, na verdade, vamos ver. Qual foi? Acho que é aqui, né, que tem que destruir. Mais um raio de Zeus. User joined your channel. E aí, meu amor? E aí, mano? Ai, calor da porra. Tem que concordar aí, hein? Deixa eu diminuir o volume do jogo aqui. A agilidade de Achilles, a speed of Atalanta, the wits of Odysseus and the strength of Heracles. Acabou de chegar a notificação da Epic aqui. Cave Story Plus, de graça. That's all he has going for him. Good luck. Legal. Get.
nearly at the Oracle. The desire. Eles estão dando bastante desses joguinhos indies, né, mano? Harden Phoenix's resolve. Ah, too easy. Eu nem sei do que se trata esse aqui, no caso. Aparentemente, parece um... É um Kid Icarus bonitinho. Kid Icarus do NES. Tô jogando aquele Phoenix Immortal Rising Travels lá. Obrigado. Cara, eu achei esse jogo com os gráficos bem legais. Desenhadinho, mas tipo, um desenhadinho muito bem feito, né? É, eu tô no modo performance aqui. Deixa eu ver como é que ele fica no modo qualidade. Vamos ver. Ele tem bastante elemento de Assassin's Creed, né? É, ele é um Zelda Breath of the Wild com umas paradinhas de Assassin's Creed. Caralho, precisa reiniciar o jogo, mano, pra... Que bizarro. No Miranha e no Demon Souls ele só volta o checkpoint, só. Porque ele precisa da luz no mapa inteiro. Que ele reinicia o jogo. Tô streamando aí, se quiser ver. Como é que tá o jogo? Vou ver, vou ver. Vou abrir aqui. Eu tava vendo algumas pessoas dizendo que a câmera do PlayStation 5 é esse novo modelo de câmera que ele reproduz em 1080p. E a maioria das informações técnicas, o bagulho fala que é 720, mano. Então, o Will falou que é Full HD também, e pelo que eu li é Full HD, mas a imagem dela é meio ruim. Não, porque se você... Caralho, mano, muda. HD só, né? Mano, muda pra um caralho. Porque o desempenho e o... Quer ver se tá vendo aí já? Tô. Ó, se liga como é que tá aqui, ó. O reflexo da água, a luz, etc. Eu tô quase ficando cego com esse sol na minha cara, tipo. Beleza. Aí, só que os frames, né, tipo... Uhum. Sei lá. Mano, bem bonitinho o jogo, hein? Aí agora. Modo performance. Tipo, reiniciar o jogo. É, então, o Will usa lá. Mas ele dá zoom, sabe? Porque ele joga do sofá. Então fica bem granularizada a imagem, sabe? Meio fica ruim assim. Eu não sei se tirar isso se fica bom, mas eu, pelo que eu vi o teste, fica normal, não fica nada demais. Eu comprei uma Logitech daquela C920S lá. A de stream? É, não, não aquela mais top, uma abaixo, que é a C920S. Já chegou já lá em São Paulo. Ela funciona com o Play 5, Fefo? Não, aí eu vou ligar no PC mesmo, pelo OBS. Cara, não facilita a nossa vida, né, mano? Podia dar pra comprar uma câmera... Agora ele tá bem mais fluido, os movimentos. Mas ele perde... A água é visivelmente diferente, velho. Tipo, a água tá opaca, se liga. É. Ele muda bastante, velho. Nossa, muda muito. Mano, só que você ganha mais frames, né? Ih, eu vou morrer, tipo. Ah, sim. Mano, mas na boa, era o que eu tava esses dias vendo um cara fazendo um vídeo falando exatamente dessas diferenças de modos de jogo.
Mas, mano, eu comprei um PlayStation 5 pra jogar o bagulho no gráfico mais bonito possível. Mas os caras falam, ah, fica 30 frames por segundo. Foda-se, eu comprei o bagulho pra jogar bonito. Como se não desse pra jogar bem em 30 frames por segundo, velho. Se eu jogar bem em 30 frames por segundo, Xbox Series X nem existiria. É, eu joguei o Homem-Aranha inteiro em 60 frames. Ah, tem que ser. Tem que ser, mano. O jogo é curto, né, Fefo? Teve o quê? Umas 10 horas? Horas? Imagina! É isso, eu terminei ele duas vezes, em um final de semana. Fechei ele, depois fechei no New Game Plus. Tem tipo 3 horas de história se você rushar. Mas é por isso, Fefo, que eles estavam dando a versão remasterizada do primeiro. Na versão. Na Ultimate, né? É, na Ultimate lá. É porque ele realmente ele é meio que uma DLC do outro, assim. Mas custa que nem um jogo full, né? Pois é. Eu acho que eu vou esperar esse jogo sair em promoção, Fefo. Não justifica gastar R$250 em um jogo de 3 horas, mano. Oi. Vocês escutam o ventilador quando eu falo? Não, mas tá muito baixa a sua voz. Muito baixa, é, então. Não, mas tá boa até. Não, dá pra ouvir. E é bom que a gente não te escuta muito também. Cusão. Cadeira japonês. Alguma coisa. Vai falando. É que eu falo baixo mesmo. Costumo gritar, a não ser com o Fefo, quando ele faz merda. Mano, dá pra porque nunca, né? Muito baixinho, tipo... O comandante Abilton... Mas não incomoda, não. Não, foda-se. De jeito nenhum. Incomoda mais quando eu tô full, porque ele eu tô full. Então, não vou escutar piadinhas do comandante Hamilton quando ele vai falando, então. Alguém vai fazer isso, não dá pra evitar. Mas nem dá pra se ligar que é um ventilador. Sem sacanagem. Qualquer coisa fala que ele tá alucinando, foda-se. Tô escutando nada não, mano. Você tá viajando aí, velho. Larga esse Adderall aí. Saudades, inclusive. Você usava? Não, infelizmente. O quê? Tem algum tipo de remédio que você não usava? Tem, por incrível que pareça. Caralho. Eu tive medo de alguns. Mano, você tomar uns Vivance, umas paradas dessas, deve ser muito da hora, mano. Deve ser tipo... É tipo aquele filme do Bradley Cooper, velho. Que tem até um seriado, inclusive, agora. É tipo morrer e estar vivo. Tipo você conseguir sentir gosto das cores, como diriam alguns. É um overclock no seu cérebro. Ué, abre lá alguém. Abre você. Aí, ó. Abre você, fudido. É, eu que tô aqui trabalhando. Eu que tô aqui trabalhando. Bom, já volto aí, galera. Obrigado aí pelos follows aí, todo mundo. Mas tô aí.